No vídeo de hoje eu vou ensinar vocês a como jogar a nova One Piece Japa e tirar vários PVP aqui com meu amigo Gabslow. Então bora lá. Normalmente você nasce aqui nessa casinha aqui. Uma casa bem bonita. Ou posso ver se eu vou nascer com o Haki do Rei ou não. E vamos ver? É, eu não nasci com o Haki do Rei. Tá, mas tem esse Belly aqui. Falando com essa moça, eu consigo escolher entre pirata, marinheiro ou ser nenhum dos dois. Mas é óbvio que eu vou pegar pirata. Escolhendo pirata... Calma. Oxe, o que foi? Liga. O quê? Eu não sei usar. Haki do Rei? Exato, eu peguei mesmo. Você pegou o Haki do Rei? Peguei o Haki do Rei. Coloca na primeira hotbar. Ah, tá na primeira. Agora clica com o botão direito. Botão direito, ele mudou o ícone só. Ah, ué, agora usa de novo. Usei. Ah, ele não tem level. Ah, não. Bom, vou explicar tudo isso pra vocês. Como eu escolhi ser pirata, os marinheiros vão me atacar. E isso daqui é um pouco difícil no começo. Mas eu vou ensinar pra vocês o como ficar forte aqui nessa addon. Nessa addon, você fica forme conforme o seu XP. Quanto mais XP do Minecraft você tiver, mais forte você fica. Pode ver que se eu for colocando XP, eu vou evoluindo. E nisso aumenta a minha vida, minha força e etc. E agora vocês devem estar se perguntando como faz pra conseguir a minha fruta. Tem duas formas pra você conseguir a sua fruta. Você pode encontrar vários navios aqui no mar. E esses navios aqui tem alguma chance de ter baús de fruta, que nem tem aqui. Ou ele vai ser um baú de fruta ou ele vai ser troll. E se for troll vai aparecer um monte de pirata pra me derrotar. Vamos ver e... Oh, uma fruta! Consegui pegar minha primeira fruta. E nisso você vai explorando aqui a addon. Bora ver se eu tenho outra sorte pra pegar mais um baú de fruta. Tá, eu acho que dessa vez... Ah, eu sabia que ia vir pirata! Foi de base. E também tem outra forma de você conseguir uma fruta. Se você derrotar um usuário de fruta, você tem a chance de pegar a fruta dele. Que nem eu acabei de pegar a Ituito do Doflamingo. Ó, vou colocar mais um só pra vocês verem. E é, dessa vez eu não tive sorte. Mas eu vou ter a sorte agora. Tá, eu realmente tô sem sorte. Vai, Doflam, me dê sua fruta. É, ele deu. Isso daqui funciona com todos os usuários de Akuma no Mi. E agora eu vou ensinar vocês a como pega o Haki. Aqui na addon tem o Rayman, e é ele que te ensina o Haki. Mas você não consegue falar com ele. Pra falar com ele, você tem que estar usando um chapéu de palha. E esse chapéu de palha você consegue derrotando o Luffy. Mas também tem que ter a sorte de dropar ele. Opa, peguei a Gomu. Tá, finalmente veio o chapéu. Agora eu coloco o chapéu e falo com o Rayman. E eu compro o Haki do armamento e da observação por apenas 5 esmeralda. Fácil jogar essa addon. Mas agora eu e meu amigo Gabslow vamos tirar um mega PVP testando essas frutas. O que, que você acha disso, Gabs? O que eu acho disso? Se liga. Nossa, o Haki do Rei! Caraca, ele é muito bonito. Olha lá, todo mundo fica caindo, galera. Tipo, eles deitam, mano. Isso é muito bom, cara. Gabs, aqui nesse dropper tem várias frutas. A gente vai tirar 3 PVP e ver quem sai melhor, pode ser? Pode ser, né? Quem vai ganhar sou eu, afinal. Eu tenho o Haki do Rei. Até ah, que eu tenho, ó. É verdade, né? Você tem o Haki do Rei e tudo. Eu não tenho. Mas, bom, pode ir. Ih, beleza. Vamos ver. Oh. Meu Deus, eu não sei que fruta é essa, cara. Ah, eu acho que essa daí é a Goro ou a Gura, cara. Tá, eu vou testar minha sorte e vou pegar a Goro. Ai, cara, eu peguei uma fruta nova. Pegou a Suna, não é? Aham, uhum, tipo, ela não é... Tá, você pegou qual fruta? É, essa aqui é a Goro. É a Goro? Então, eu peguei a Suna, ela não é nova, mas ela mudou os ataques desse update. Ela teve um heroic, tá ligado? Olha isso. Nossa, ela tá muito bonita, rapaziada. Meu Deus, ela tá muito show. Bora então, Gabs, você está pronto? Eu tô pronto, mano. Então, toma. Ai, é o eu não sei usar os ataques. Meu Deus, toma. Ah, perdeu a transformação, olha isso. Que lindo, redemoinho. Calma, mano, calma. Essa fruta, velho. Eu tô aprendendo a usar a minha agora. Ah, olha o redemoinho. Tomou o Haki do Rei aí, ó. Eu não tomo o Haki do Rei, eles têm o mesmo nível, não. Pô, toma. Ai, cadê você? Mano, ué, cadê o... Você ai, nossa, você teleportou. E aí, passa pelo rio aqui, ó. Tá bom, olha aí. Passa de novo aí, ó. Ah, para de me fazer de bobo, mano. Tô, toma um redemoinho aí na sua cara. Ah, eu errei o redemoinho, toma, mas toma. Nossa! Aí, tá, você voltou com a transformação. Beleza. Vem aqui, Gabi, você não vai fugir, não. Toma. Calma, então tá. Eu tenho que me transformar de novo, né? Toma cuidado. Beleza. Toma. Mano, eu tô te dando dano com meus ataques? Tá, mais ou menos, mano. Mas você tá dando na mão. Ô, tô te dando então dano com meus ataques? Deixa eu ver, testa. Calma. Eita. Toma. É, dá um daninho, mas, tipo... É que sua fruta é muito forte, né? É, ela é bem forte. Beleza, toma. Ah, sério que você vai querer vir na mão, cara? Eu não ganho, pô. Ai, calma. Toma. Nossa, tá, eu tô tentando soltar... Ai, que é isso? Beleza. Eu tô tentando soltar os ataques, eu não sei o que eu tô fazendo, Gabs. Eu também não sei o que eu tô fazendo, mano. Nossa. Ai. Ué? Ah, sério, mano? Nossa. Não, eu vou de base, crazy. Não. Você vai ter que ir de base mesmo. Não. Ah, errei! Toma! Cadê a transformação, velho? Tá no meu inventário, mano. Não! Calma, cadê você? Toma! Nossa! Quanto de vida você tá, miserável? Um de vida. Um. Tomou!
Ele foi explodido pela mão, cara. Beleza, tá 1-0 pra mim, então bora pro segundo confronto. Boa, Gabi, tá 1-0 pra mim e agora eu vou primeiro, pode ser? Pode ser, né? Infelizmente você ganhou. Então bora lá, então, e pay. Oh, essa daqui eu não sei qual é, não. Tá, agora vai eu, né? Então, opa! Que isso? Crazy. Ah, Yami Kungura, já era, galera, já era, galera. Ele pegou uma das frutas mais fortes aqui da Alon. E aí, Gabs, você está pronto? Eu estou mais do que pronto, meu querido. Então vamos. Eu estou com a fruta que teve uma atualização. Toma. Ah, então você já começou já? Aham, sabe qual é essa? Tá dando, coitado. Pior que não sei, viu? Nossa, eu tô com a Gura, mano. Você meu Deus. Eu também tenho a Gura. É, você tem as duas, né? Calma. Meu Deus, eu tô tremendo aí. Tudo. Toma. Tá tremendo tudo. Nossa, socão. Ah, você quer bater com o socão? Eu também tenho soco aqui, ó. Calma aí. Calma. Beleza. Eu não tô conseguindo te explodir, Gabs. Eu não tô nem vendo nada, velho. Tô teleportando. Eu tô tentando te explodir. Eu não sei se tá dando certo. Nossa, eu tô tomando muito dano. Tá mesmo? Eu tô com pouca vida. Nossa. Aprendi! Aprendi a explodir! Aprendi a explodir! Mas não vai dar, não vai dar! Não! Mano, eu fiquei com 2 de vida. 2? É sério? Posso ver? Nossa, era 2 mesmo! Beleza, tá 1-1 e agora a gente vai pro último duelo. E aí, Gabs, pode ser o primeiro que eu já acabei de perder a minha fruta. É, você é o perdedor, né? Eu ganhei. Ah, tá 1-1. O que que você pegou? É, então. Nossa, é, eu não. Gomo. Que é a Yami, né? Não é a Gomo? É a Gomo. Ai, por favor, tem bastante. Eu não sei quantas frutas tem aqui, mas se eu pegar a Mera, já era. Vamos aí? Eu não tô afim, não. Tem como quitar direto? Não tem. Calma aí. Cadê? Volta aí. Rapaziada, na minha opinião, a Mera Mera no Mi é a melhor fruta dessa addon. É a que eu mais sei jogar. Porém, tem um problema, né? Ela não dá dano na Mago. Então, como ele não pegou a Mago, ele pegou a Goma, eu posso ganhar esse confronto. E aí, Gabs? Quer o país, a G4? Quer fazer o quê? Ai. Nossa, ele virou a G4, cara. E aí, pode ir, Gabs? Pode vir, mano. Então vai. 1, 2, 3 e... Riquei! Tá, e agora aí? Eu corro. Tá, eu errei. Se eu errar o Riquei, eu tenho que correr. Cadê você? Meu Deus, você é muito rápido, Gabs. Então, né? Vem aqui, desce aqui, agora vem aqui. Toma. Não. Nossa, isso é muita sujeira. Toma, olha aqui. Ó, ó, ó a chama da Mera. Nossa, essa área é muito linda. Vem perto. Então toma. Não! Tu tá louco? Quanto de vida você tá? Eu, vida cheia, mano. É sério? Não. Ah, tá. Nossa, mas você é muito mais rápido que eu. Beleza. Eu tenho que esperar você tentar vir. Gabs. Oi. Tô. Beleza. Ui! Caramba, tá difícil. Cadê você? Nossa, tá por cima. Ô, você sabia que a goma é 2 tapas, né? É sério? Aham. Uhum. É. Mas eu vou te dar uma dica. Ah! Ai, ele pegou fogo! Gabs, eu não ia dar tempo. Como você tava com a Gomo, eu queria muito usar o Rigan, tá ligado? Só que não ia dar tempo, ó. Porque a Mera, se você apertar Shift, troca os ataques, ó. Entendi. Então, ó. Que acontece se eu irritar você com isso aqui? Calma. Ah, eu sou Logia, pô. É, eu tô sem meu haki agora. Meu haki acabou. É. Então. Acabou seu haki? Acabou meu haki. Então toma meu fogo aí, ó. Tá bom. Fogo, bicho. Meme de 2014. Mas bom, rapaziada, essa daqui foi a addon One Piece Japa. O download tá aí na descrição, junto com o tutorial de como baixar a addon. E bom, já peço desculpa aí antes que vocês falem. Eu infelizmente tive que colocar um encurto aí, né? Senão pode acontecer ruim pro meu canal. Como eu já tomei um aviso, eu não quero tomar outro. Bom, rapaziada, primeiro eu vou ensinar vocês a passar do encurto. Vai ter essa notificação, você coloca não. Vai abrir uma página e você fecha ela, que é normal. E fica fazendo isso até não abrir mais nenhuma página. Aí você vem não sou um robô. Aí você desce aqui e coloca pular captchar. Aí vai abrir outra página e você vai ter que esperar os 10 segundos aqui dessa página. Agora que já passou os segundos, você clica aqui obter link. Aí você fecha a página que abriu e coloca obter link de novo. E você vai clicando até abrir a página do download. Aí abriu aqui a página aqui da addon, você desce e clica aqui em versão 49.1. E prontinho, você tá aqui com o download da addon. É só pra não ter erro, você vem em opções, armazenamento e vê se você tem alguma versão dessa addon instalada, senão vai dar erro. Que é essa daqui, se tiver você apaga. Vai em dados guardado, se tiver você apaga também e pacote de comportamento. E apaga todas as versões. E agora é só você dar 2 cliques na addon que já vai começar a instalar a addon normalmente. Aê, a addon foi instalada, são 2 arquivos, a Behavior e a Resource. Aí você vai em jogar,
criar novo mundo, criar novo mundo. Você vai em experimentos e ativa todas as opções. Você vem em pacote de comportamento e coloca sua addon, que no caso é One Piece. Você vai em pacote de recursos e se não tiver textura, você coloca e ativa aqui em cima. Você vai em dicas e ativa. Ativa o Minecraft Education e você vai em criar. Assim que o seu mundo abrir, ele já vai abrir o seu Minecraft com a addon instalada. Aí, ó, tá abrindo o meu mundo e ele vai abrir com a addon, galera. Eu não vou nem cortar pra vocês verem que não é fake, não é mentira, não é nada, ó. Carregando recursos e pronto. Estou aqui com a addon já certinho pra jogar. Isso funciona tanto no computador quanto pra celular. Então, muito obrigado a quem assistiu até agora e até o próximo vídeo.